Olha só, meu PC tá prestes a ter um treco, mas eu acho que isso vai valer a pena. Meu nome é João e hoje trago para vocês mais um vídeo de Blox Fruits. Se tiver um pouco travadinho, é normal, porque tá, a gente tá, né, tendo alguns problemas. Basicamente, mano, essa minha conta aqui é a minha conta principal. E eu, mano, andei olhando, andei prestando atenção e, cara, ela tá precisando de umas frutinhas, tá, mano? Eu andei comendo muita fruta recentemente e eu tô precisando pegar algumas frutas. Então eu pensei, pô, por que não chamar a galera? Mano, olha isso daqui, mano. Olha o bonde que tá aqui, ó. Tem o João da Neve, o Zoro de Luffy, temos o Pro João, temos o Nicolas, temos a Laurinha. Tudo isso aqui, mano, são contas minhas, que eu deixei aqui prontas para poder estar girando fruta, para poder realmente ver, né, se eu vou ter sorte. Porque, mano, se eu quero pegar umas frutas, por que não pegar nas contas que eu tenho? Na verdade, do Nifras não é minha, né? Eu peguei emprestado. Então, valeu, Nifras, pelo patrocínio, mano. Então, ó, já vamos o seguinte: tem outras contas também que elas estão lá no, tipo, em outro mundo. E, cara, vocês podem ver que sou eu, ó, eu mexendo ali. Ui! Ui! Então, mano, eu já vou fazer o seguinte: já vou começar aqui no giramômetro. Pra vocês, né, perceberem. Cara, sumiu uma conta? Pera. Que conta que sumiu? Ah, não. O que aconteceu com você, João da Neve? Ah, não. Foi a do Nifros. Não. Ele pegou a conta, ele entrou. Não. Ai, perdi uma conta, não, Nicolas, não! Pô, mano, encerra aí o patrocínio, o agradecimento, Nicolas. Pô, mano, bom, vou girar aqui a minha primeira fruta, cara. E olha só, vamos ver se vai vir uma. Eita, pega, já comecei a ficar triste. Bom, vou deixar aqui, já girei a primeira conta. Agora eu vou partir pra segunda, né, mano? Vou partir pra outra, né? A gente já girou uma. Vamos girar outra, né, mano? Vamos pegar aqui a da Lauritz. Pô, cara, eu preciso de fruta que eu vou usar na minha conta, tá? Então me deseje sorte, ó. Tô girando aqui pra depois mostrar pra. Eita, poxa, mano. Meu Deus do céu, velho. Olha, só pela minha reação vocês já podem ir sabendo, né? Então deixa eu já girar aqui. Vamos lá, right. Girei mais uma fruta e. Ok. E falta uma última continha que é essa daqui, mano. Então vamos dar o do giralho aqui, né, mano? Vamos embora. Girei e. Ó! Legal, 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 cara. Eu só não vou girar na minha conta mesmo, porque eu já girei, tá? Acabei de girar e eu posso ser, tipo, falar a verdade pra vocês, né? Veio uma ice, então, tipo, se eu for tentar girar aqui, ó, não vai, né? Falta 55 minutos. Mas, cara, acho que eu posso mostrar pra vocês todas as frutas que vieram nas minhas contas, né? Então, tipo, vou deixar aqui pra poder mostrar. Então, a primeira conta que a gente acabou girando foi a João da Neve aqui. E, cara, infelizmente, veio uma corte, mano. Olha isso aqui, velho. Olha isso aqui, mano. Ô, que tristeza, cara. Que tristeza, mano. Ô, fiquei triste, na moral, mano. Vindo uma corte, beleza. Aí se não podia piorar, fui lá eu. Lauritia, mano. E adivinha o que veio? Olha isso aqui, família. Olha isso aqui. Uma quilo, mano. Literalmente uma quilo. Cara, não, vou colocar aqui do ladinho para vocês. Pra vocês verem, mano. Pra vocês verem. Aqui a gente trabalha com fatos reais. Olha isso, cara. Olha isso, que coisa feia. Mas beleza, beleza. Aí eu falei, não, não vai ser só azar. Aí veio uma ice, mano. Exatamente. Eu peguei uma ice. É, tipo, dos males o menor, né? Pelo menos uma icezinha, tá ligado? E depois, né, ainda veio a Pro João e pegou uma light. Então, tipo assim, né, mano? Não sei se foi de todo mal, tá? Mas foram essas frutas que eu consegui. Tipo assim, qual que tá o BO nisso tudo? Eu acho que eu não vou conseguir guardar nenhuma dessas frutas. Então, ó, primeiro, deixa eu dropar aqui a. Nossa Senhora. Deu um chute de trivela ali, mano. A fruta veio que veio. Não, ela. Uai. Tá. Ela. Mano, pra mim, na minha conta, ela deslizou e foi pra outro lugar. Mas tudo bem, né, mano? Oxi. Eu tô vendo no outro. Mano, pra vocês falar que não é mentira, ó. Vou deixar todas as frutas aqui, tá? Não, e pra vocês verem que eu não tô mentindo. Coloquei aqui. Ó, deixa eu pegar aqui na minha conta principal e mostrar pra vocês. Todas as frutas estão aqui, né? Agora, se eu pegar
a minha conta que eu dropei a Shop e mostrar pra vocês aonde ela tá... Não, olha isso aqui. Eu tenho que fazer assim pra vocês verem que não tem corte nenhum, tá? Olha ali onde tá a Shop, mano. Nessa conta a Shop tá aqui, cara. Que sentido é esse, cara? Que sentido é esse, mano? Não tem sentido algum. Tá, né? Vamos voltar aqui agora. E o que, que a gente vai fazer? Vou pegar todas as frutas. Vou pegar todas. E eu vou ver qual eu consigo guardar. Mano, espero que eu consiga guardar todas. Porque, né? Pelo menos aí já vai ter valido a pena, ok? Quilo. Não deu. Corte. Também não foi. Fruta da luz. Vamos tentar armazenar. E ok, legal. Fruta do gelo. Espero que dê... Não deu. É, de 4 frutas, a gente só conseguiu armazenar uma, mano. Não. Isso aí é tristeza, hein, mano. Vou dropar elas aqui. E agora, eu tenho que lembrar que existem outras contas em outros mares. Na verdade, tem só mais uma conta. Que ela tá no primeiro mar, que é tipo minha continha assim, né, pô. Né? Que a gente, inclusive, se vocês quiserem que eu continue a saga dela, que é a minha conta da luz aqui, né, mano? Onde ela tá level 700, a gente ainda pode chegar em 2450, então depende de vocês. Se eu conseguir girar uma fruta aqui e valer a pena, eu venho pro primeiro mundo e pego. Cara, pensou? A conta que tá no primeiro mundo é a que gira a melhor fruta, mano. Vamos lá, tô comprando. E fruta da chama. Cara... Eu, sinceramente, vou ver se vale a pena. Eu tenho 2 frutas da chama. Eu acho que talvez compensa a gente voltar pra lá. Mas, cara, olha o... Não, pera. Eu tenho que mostrar pra vocês isso aqui. Olha isso aqui, mano. Tanto de fruta, tá? Eu tenho só 2 frutas da chama. E o tanto que eu posso armazenar aqui é 3. Cara, isso aqui pra mim é triste. Olha o tanto de fruta. Obviamente que eu não sou bobo. Não sou nada, né, mano? Eu vou fazer o quê? Eu vou guardar elas, né, em uma outra conta que não tem nenhuma fruta dessas. Então, aqui, ó, João da Neve, armazenar. Essa daqui provavelmente vai poder guardar todas. Armazenar. E, mano, você pegou uma quilo, não, né? Armazenar. Pronto, pelo menos todas estão guardadas. Mas agora, qual que é o rolê, mano? Eu vou sair de todas, né? Ó, vamos sair da primeira. Tchau, se despeçam dela! Vamos sair da segunda. Tchau, se despeçam da Laurite agora nesse momento. Pera, não. Despedida. Tchau, Laurite, muito obrigado. Agora, João de Luffy. Não, acho que esse daqui é o Zoro de Luffy. Tchau, Zoro de Luffy. E por último, o nosso querido Pro João. Adeus, Pro João. Foi bom. Adeus. Pronto, sobrou só apenas a gente. Então, pelo menos, deixa eu ir lá pro primeiro mundo pra poder pegar a fruta. Então, aqui estamos, ó. Ó quem tá chegando, ó quem tá chegando. Cheguei! Olá! Me dê a minha... Mano, é meio estranho, né? Tipo, meio que, né? Tô dando uma fruta pra mim, né? Então, chegou a hora da gente se despedir também, né? Vamos dizer adeus a mais uma contita, né, mano? Porque a gente é desses, né? A gente é de fases, né? Então, olá! Olha quem chegou aqui. Já peguei a minha Ice, né? Como daquele jeito. Então, ó, já vamos se despedir de mais um. E pronto, mano. Agora a gente pode guardar a nossa fruta. Obviamente que eu ainda tenho muito, né, a se fazer. Cara, foi mais uma experiência que eu queria fazer. Cara, ô... Pô, concorda comigo. 5 contas... De 5 frutas, só 3 eu pude guardar, tipo, e eu não tô sendo nem muito exigente, tá? Tipo, pô, se eu pudesse guardar aqui, mano, ó, pô, poderia ter vindo uma fumaça, sand, dark, mano, light, mano, tem muita fruta que podia ter vindo e não veio o quê? Vem quilo, vem corte. Ah, mano, é o Blox Fruits, minha mano, cara. Meu Deus do céu. Bom, pelo menos a gente viu. E, cara, comente aí. Se você já gerou fruta hoje, comente aí embaixo qual fruta veio pra você.